E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje estamos com mais um vídeo aqui pro canal. O vídeo de hoje eu vou estar cuidando dos animais. Agora eu vou estar cuidando dos porcos. Estou aqui pegando água para levar para eles. Depois eu vou pegar água para dar banho para eles tomar banho. Depois eu vou estar dando uma ração para minha égua. Se puder eu vou estar gravando um pouquinho aí das ovelhas ali do meu tio, dando uma ração para elas também. E depois eu vou pro ensaio do piseiro, que depois eu saio do piseiro, especialmente a 100 inscritos, beleza? Se você é novo no canal, seja bem-vindo, faça parte da nossa família de animais. Estou tentando trazer conteúdos melhores pro canal, por isso que eu trouxe o vídeo do piseiro. Se vocês gostaram, eu estou trazendo outro piseiro para vocês, especialmente a 100 inscritos, beleza? É mais brega funk, mas eu estou trazendo um conteúdo diferente, mas eu vou trazendo. E lembrando, se você não me segue nas minhas redes sociais, Instagram está aqui na tela, @marcosanimais. Vai lá, dar uma força, segue eu lá que eu sigo de volta. E que lá eu sempre posto alguma coisa do meu dia a dia. Vamos pro vídeo, beleza? Aqui galera, chegando aqui no chiqueiro. Aqui, esse porco aqui é o macho. Cada ali tá pra parir. Já tá com o ubre enchendo já. Os peitos, né? Essa daqui já tá enchendo também, ó. Botei um licure aqui pra eles comer. Só que ela bate neles, então vou colocar um pouco aqui pra ele. Mas ela. Colocar logo tudo. Ó, ela já vem bater, ó. Peguei uma água ali no tanque. Vou colocar aqui pra eles tomar banho. Ali eu já coloquei pra eles beber. E ali vou colocar comida, mas ainda tá cedo. Vou colocar água pra eles tomar banho agora. Uma hora depois. Ó galera, já terminei de colocar água aqui pra eles, ó. Tem bastante água. Só coloquei só pra eles ficar sem água, porque o sol tá quente. Tem um licuri pra eles comer. Não vou colocar ração pra ele não, porque ainda tá cedo. Tem água ali pra eles beber também. Agora eu vou dar uma ração pra minha égua. Dá ração pra minha égua e pra eu finalizar o vídeo, beleza? Acompanha o vídeo aí. Aqui galera, já peguei a ração, o cabresto. Agora tô aqui procurando a égua. Ela tá ali em cima. Vou pegar ela pra dar a ração. Aí como eu vou dando ração pra ela, aí o porco vai aprendendo a comer, já tá perto de apartar mesmo. Aí ele vai aprendendo a comer. Aí caso quando eu for prender ele, deixar a ração, ele já come. Aqueles aqui, ó. Tá vendo? Tange eles lá pra baixo. Fica mais fácil de pegar. Acompanha o vídeo aí, galera. E aí galera, peguei a égua aqui, ó. Tava usando lá a dica do vaqueiro atualizado pra crinar cair pra um lado. Porta seca. Agora, essas partes aqui não caiu não, ó. Eu passei pra cair tudo pro lado de lá. Não caiu nenhuma, ficou. Até essa parte daqui começou a cair pro lado de cá. E era pra ficar todo pro lado de lá. Ela tá um pouco fina, galera. Choveu agora, tá todo verdinho, ó. O licuro dela tá um pouco graúdo. Tá com 5 meses. Já tenta vai fazer 6 meses, o peito tá cheio, ó. Cheio de leite. Agora eu vou molhar aqui a faleira pra dar pra ela. Beleza, vamos ali na...
aqui, galera, agora eu vou molhar a ração. Galera, pra que molhar o faleiro para o cavalo? Porque sabe esse pó aqui, ó? Ó. Quando o cavalo vai comendo, ele vai respirando. Esse pozinho aqui vai entrando na venta dele. Não sei explicar direito não, porque eu não sou veterinário. Mas veterinário que diz isso. Aí tem que... Não pode deixar muito molhado, como dá pra porco. Mas tem que deixar um pouco esfaleirado. E o faleiro tem que ser com milho. Só que... Não tô dando pra manter, só pra, tipo, trazer esse conteúdo pro canal. Dia 30 vai estar saindo uma cavalgada aí, ó. Se eu for, vou estar gravando o percurso todo pra vocês aí. Vai ser a primeira cavalgada do canal. Se eu for, aí já tá seguindo. Eu acho que se eu for, vou começar a dar ração pra ela. Porque ela tá dando mama. E aqui já tá pronto, ó. Fizemos essa cerca aqui, galera, ó. Porque o cavalo preto tava aqui. Aí tiramos porque tá saindo capim, porque choveu. Botamos ele nessa parte aqui, ó. Ali onde ele tá, ó. Tá separado da égua e do porco. Caso que tá montando nele. Ontem mesmo a gente já montou nele. Ele lá, ó. Ele é tio do meu porco, desse daqui, ó. A égua já tá comendo. Vamos ver se o porco come, né? Acompanha o vídeo aí. Tá trazendo aqui pra vocês. É isso. Espero que vocês estão gostando do conteúdo do canal. Os vídeos não tá sendo bem bom não, por causa que estou sem ideia de vídeo. Mas quando tiver ideia de vídeo melhores aí, trago melhores conteúdos pra vocês, beleza? Vou soltar aqui a égua. E o cordão ali, ó. É isso. Mansinha negona. Que mais ração. Uma hora depois. Tá peste. Dando aquela comidinha azuleia. Vai dar ração hoje. Joga em cima da ovelha não, fi. Paiaco. Olha pra cara aí, ó.
Aqui dá pra fazer um... Segundo dia. Eu gravei vídeo ontem pra vocês, ó. Hoje a porca já pariu, ó. Em seu pariu. Sete filhotes, é? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É. Tem um pininho lá embaixo, lá, ó. Era sete, meu Deus. Esse daqui nasceu na estante, galera, ó. Não, aquele dali, ó. Esse do meio aí, ó. Não dá nem pra ver o pininho. Pequenininho, acho que ele foi o primeiro, mas só que ele foi bem pequenininho. Vou lá pro outro lado só pra mostrar pra vocês. As meninas aqui, ó. Vai pra escola. Não precisa não. Aqui, galera, os porquinhos, ó. Ó, o pequenininho é esse daqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse daqui, ó. Ele não tá nem conseguindo pegar no peito. Seja mão, botei demais, dá licença. Deixa ele mamar aqui, ó. Conseguiu pegar o peito não, filho? Pega aqui, ó. Que rapaz. Aqui, ele quase pegou. Ele já pegou de baixo. Ah, ele não quer não. Pequenininho, galera. Tudo bonitinho, ó. Vou postar algumas fotos dele lá no meu Instagram, galera. Vou ter que editar o vídeo tudo de novo, porque... Amanheceu parido, então vim trazer essa novidade pra vocês, ó.